As manobras, né, mano? Ele pegava aqui, ó, jogava o meu jato por cima do meu Dog, jato, Fight né? O Dog, dele. o nome dessa manobra. Fart Dog? Fight Dog. Fight, é, briga de cães. Não, isso aí é quando vai caçar um, vai caçar o outro. Aí, isso Ih, aqui ainda mano. era só passando por cima mesmo. Ele passava assim, ó, de Não ponta. ficava com medo de bater, não? Claro. Ele fica passando um Esse por é um cima do outro, treinado. assim, ó, Mas de deve. ponta cabeça. Aí ele, ok? Eu falei, ok. Manda o pau. Sacou! Aí ele, ó. Júlio da Força Ele, Aérea. mano, ele começou. Deu várias voltas, mano. Várias voltas, várias voltas. Depois ele mandou uma pra trás. Mas, mano, não Nossa, foi. viado. O que eu tô falando não é um bagulho que foi, tipo, 2 segundos. Quanto tempo ela ficou rodando ali, mais ou Cara, a menos? gente ficou 40 minutos. Ô, louco! Foi tudo isso, mano. E a força G te puxa de um jeito. Depois eu vou te mandar o vídeo que eu falo assim: parece que ela tá tendo derrame. Sério? Porque, tipo, tá normal. Volta. E aí Meu ele Deus, vai. mano. Stephen Hawking volta. Você vai fazendo e voltando, mano. Pode ir. Deve, rir, deve ser foda. Deve ser. Não é que o Stephen Hawking, ele, né? Inteligente. Foi de caixa já. Morreu? Ele foi de carro. Tava... Você não sabe que é Steve Hawks? Eu não sabia. Não. Morreu? Mentira, caralho. Oxi, caralho. Tô falando muito sério. Ele morreu mesmo. Tu sabe que é Steve Hawks? Sei. Tony Hawk ou Steve Hawks? Ele tava Steve diminuindo. Steve Hawks. Todo ano, ele reparou o Steve Hawks, ele tava menor. Ele é super lindo, mas todo ano ele tava diminuindo, assim. Todo ano. Aí ele morre, subiu. Não sabia, Nossa, mano. Nossa, mas ele subiu. Ele morreu realmente. Mas enfim. Que, enfim, ah. Enfim. E qual que é o bagulho mais louco do jato? Oh, mano, é verdade. É isso, é essa força G, porque, ó, como é zero. Normal é zero. Ele falou que comigo, quando ele deu um mortalzão pra trás com caça, ele falou que chegou beirando 5. Deus me livre. Então, mano, eu... Fala que sete, a partir do 7G, assim, é só pra profissional, o cara que é treinado. Foguete. E dependendo... Sim. Eu comecei a suar frio, eu falei, acho que já deu. Aí eu falei, please, desci o microfone. Please, sir. Take it easy. Aí ele, ok, ok. Aí ele parou. Nossa, e eu daí? Tava na merda, porque eu não ia saber. Não, eu ia já... ficar, stop! É a única palavra que eu sei que... Stop, please, mó desespero. Arrombado. Aí, eu... Dessa hora, demorou ainda uns 10 minutos pra pousar. Puta, isso foi chato, né, mano? Hã? Isso foi chato, porque eu também tava me cagando todo ali. E eles, vamos embora. Aí, ai, deve mano. Ter um jeitinho tipo, certo. Tipo, esperando autorização e o caralho. É, né, bagunçado. Aí, beleza, o bagulho indo. E eu aqui, ó. Sabe, pra passar o Louquinho vômito. Pra vomitar. Já com o saco de vômito na mão. Não falei, tinha magia, aqui, não tinha né? nada lá. Já deixa aqui. Falei, já vamos... Eu já tava com ele na mão. E eu quis falar pra parar na hora certa, por quê? Eu fiquei com medo de vomitar no mortal. Que ia cair Nossa, nele, né? Imagina, ou você engolir de novo. Eu vomitar ainda na... tinha mais uma manobra ainda, que era sair de lá e, tipo, fazer assim, subir 90 graus é. Na hora Mas aí do eu pouso. Ia vomitar na nuca dele. Aí não ia ter conversa. Imagina ele. Tomando. Aí eu fiquei... Arrepiou. E você bota a farda de exército? Nada. Infelizmente ah, não. Ah, então não vou. Vomitei, vomitei na minha camisa. Aí, mano, na hora que tava pousando... Ah. Eu dei uma titubeada. Vomitei no saquinho. Ah, mas deu bem, tudo certo. Mas a experiência. Foi corajoso. Não, maravilhoso. É, oh. Não, é única. Mas o que dá medo é, tipo, na hora da instrução, que ele fala tudo, ah, vai ser tranquilo e tal, nunca tinha. Mas. Daí ele faz um. Mas. But. Se tiver problema, você tem que puxar o cinto, solta o cinto, você aperta o botão de ejetar. O banco do caça te ejeta pra fora. Não, ele falou que tem que pular, nem ejeta. Tem que não, pular. Ele falou tem que tem, pular, tem, é. Tinha você três já ia passos. Morrer. Ele ia morrer. Ele ia esperar. Ele ia ficar, ué, não tá me jogando. Ué, ó, gente. Ele falou que era três passos. Três. Primeiro você tirava o cinto vermelho, aí abria tudo. É. Depois você pulava por conta própria. E aí você tirava um paraquedas do peito. É por isso que eu ainda estudei, eu ia me fuder. Sei, eu ia ficar esperando ele me arremessar longe.
E o Igão falou que não ia nem fudendo. Nem fudendo. Eu iria, ah, mano. Não, tem filho. Eu fiquei morrendo de medo. Eu falei, meu, eu não vou. Porque eu sou meio medrosa. Só que quando que você vai andar de caça? Nunca, não quero. Não, mas, mano, é muito fera. Só que eu falei pro cara. Eu falei pro cara, meu, vai de leve comigo. O Júlio... Não, eu pedi o pior. Não, eu, ele... Mano. Ele desceu com o saquinho assim, ó. Eu tô grogue. Eu desci com o saco de vômito igual um troféu. Eu falei, ê, caralho! Ah, mas você mas eu tô grogue, mano. Porque isso é sempre assim, mano. Tipo, pulo de paraquedas. Fico um dia inteiro grogue. Tipo, não sei se é o excesso de adrenalina também. É bizarro, mano. Mas...